Oi, gente, eu sou a Ana do canal Cultive Pequenas Alegrias. Gente, olha, eu vou mostrar, como eu prometi, mostrar o meu novo cantinho, como tá ficando. Olha aí, ó, o sombrite que eu tinha feito um monte de buraco porque ele é muito escuro. É um sombrite usado, tava rasgado, ganhei da minha mãe. Tava guardado aí faz tempo, né? E aí eu resolvi colocar aqui, porque meu marido fez esse quadradinho aqui para mim fazer as mudinhas aqui de suculenta. Vamos ver se vai dar certo. Então, aí acho que foi ontem, não sei. A gente pegou e colocou o plástico em cima. Então, além do sombrite, que foi pra guerra, igual a nossa amiga do canal, a Divina Eterna Flor, falou que ela morreu de rir, parecendo que foi pra guerra o meu sombrite. Então, aí tem um sombrite e tem um plástico aqui, ó, pra proteger da chuva. Vamos ver se vai dar certo, né, gente? Que a gente fez do nosso jeito aqui, ó. Fez um quadradinho, jogou aí, amarrou, pregou. E aí, o que que eu fiz? Eu peguei essa porta velha, que tava ali do outro lado com meus cactos, só que ela tava de outra cor, tava velha mesmo, feia assim, meio cinza, só que tava cheio de cactos em cima. Não sei se o pessoal lembra. Aí eu resolvi trazer para cá para fazer uma mesa para mim poder mexer com as minhas plantas. A gente colocou tijolo embaixo, aí eu pintei isso aqui, que é um suporte de mesa também que eu tinha ganhado da minha mãe, e essa porta velha também eu ganhei dela. Eu não saio, não gosto de lugar nenhum, não gosto de conversar, de, sabe, só se for sobre planta. Então a única pessoa que eu tenho contato é com a minha mãe, né, que ela vive meio pegando no meu pé, né, e ela que me dá as coisas que ela ganha, que ela acha, coisa velha, assim, ela me dá, porque sabe que eu gosto de tudo. Eu não tô nem aí, eu gosto de coisa velha mesmo, coisa antiga. Nossa, se eu achar na rua, eu pego, porque eu penso assim. Faz tempo, eu era, acho que adolescente ainda, quando eu vi um filme, o rapaz falou assim, no filme, você olha aquilo e você acha um simples objeto. Ele tava falando pro amigo dele, né? Ele falou: eu olho aquilo e vejo muitas possibilidades. Então, gente, eu olho tudo com olhar de muitas possibilidades. Tipo assim, uma porta dessa aqui, ó. E dá pra fazer um monte de coisa. Queimar? De jeito nenhum. Bom, então, vamos para as suculentas, para as coisas, para as lindezas, né, gente? Então, deixa eu mostrar. Ai, por onde que eu começo? Então, gente, olha, essa aqui era um agavoide. Era não, é ainda, né? Aí, ó, a folha melou, tá vendo? A gente sempre perde. E eu acho lindo, gente. Nossa, eu sou apaixonada nos agavoides. Olha aqui, eu quero fazer uma coleção. Esse aqui é assim, a espécie. Não é o Romeu, mas é da mesma família. Tá vendo? O Romeu, aquele lá que eu falei que custa R$ 400. Gente, olha, é muito lindo. Tem vários tipos de agavoide. Eu não sabia, eu aprendi. Comprei esse aqui sem querer. Aí depois eu fui ver. Ah, me apaixonei. Vamos ver se dá pra ver os detalhes. Olha, eu gosto muito dos detalhes das plantas, da suculenta, dos cactos. É assim, cada uma é diferente da outra. Os detalhes deixam a gente assim, é como falam, curiosa, feliz, entusiasmada, porque as minhas plantas me deixam muito feliz. Muito. E eu fico assim encantada com cada coisa, cada detalhe. Gente, eu não sei se tá dando pra ver direito. E tá meio escurecendo, também não sei se vai ficar bom.
Então, esse daqui é um agavoide lindo. Eu achei a cor dele linda. Eles parecem que é de plástico ou de vidro. É, parece aquelas porcelanas. Sabe aqueles vaso ou prato, caneca de porcelana? É igual, o brilho, a folha é durinha assim, gente. É lindo. A agavoide me deixou apaixonada. Agora eu quero colecionar. Não sei se algum dia eu vou ter o Romeu. Quando ele abaixar o preço, né? Quem sabe? Então, aí esse agavoide meu tava assim grande. Tava grande mesmo. Tem um outro que eu vou mostrar depois pra vocês. Tava quase cobrindo assim o vasinho. E o que aconteceu? Começou a cair as folhas. Não sei o porquê. Aí eu arranquei ele. Deixei até no outro dia. Aí replantei. Troquei o substrato, replantei. Algumas folhas que caiu, eu coloquei. Assim, que eu falei, eu espalho as folhas, né? Coloquei ali em cima de uma bancada ali, pra ver se elas brota. E outras eu deixei aqui. Por quê? Porque se estragar aquelas de lá, essas aqui pode ser que salva. Olha a pontinha, bem cor de rosinha, gente. Coisa mais linda. Então, aí eu replantei aí, ó. Parece que parou de cair a folha. Eu espero. Mas tá ficando meio amarela essa aqui, ó. Sei não, viu? Mas se eu conseguir mudinha dele, é pelo menos isso. Espero que dê certo. Então, eu fui no Ceasa e procurei, comprei esses aqui. Tava atrás de agavoide. Esse até parece com aquele ali que eu mostrei. Tá até quebrado aqui, ó. Mas como é difícil de encontrar. Tão sujo, tá vendo? Eu achei, eu peguei. Eu acho que ele deve ser diferente, porque parece um verdinho um pouquinho mais escuro e as pontas rosadas parece que tá mais vermelho. Gente, ele tá sujo que fica lá, né? Então não tá tão brilhante assim como ele é. Porque assim, eu comprei um pouquinho em cada lugar. Aí tava com a sacola, o negócio já tá quebrado. Eles enfiam dentro de uma sacola. Aí uma mulher lá me deu essa caixa. Essa caixa velha que eles vão jogar fora pra poder pôr. Aí eu comprei um pouquinho em cada lugar. Onde eu encontrei, eu comprei. Olha esse. É bem diferente. Ó. Folha também. Tá meio murcha, mas é aquelas folhas durinhas, tá vendo? Com pontinha. E é brilhante. E ainda veio com uma mudinha. Ai, parece que tá ficando meio rosa a ponta aqui, ó. Olha, gente. Olha que lindeza. Que cor maravilhosa. Gente, mas olha aí, ó. Parece que é diferente, né? Esse é mais aberto. Então, aí eu encontrei esse aqui. Olha que graça. Eu acho que é cristata. Porque, olha aí, ó. Deixa eu tirar, fica mais fácil, gente. Olha. Não tem o miolinho assim, igual esse, a roseta. Não tem, ó. Vem três negócios ali junto, ó. Em forma de arco, assim, ó. Eu acho que é cristata. Esse aqui eu peguei achando que pode ser diferente. Eu tenho um outro lá que é verde escuro. Esse que tá morrendo é verde claro. Esse aqui me parece que é um pouquinho mais escuro, como aquele outro que eu tenho. Olha aqui, ó, a ponta durinha, ó, parece um espinho. Gente, eu não sei se vai ficar bom. Já tá ficando de tarde. Eu não sou muito boa de ficar gravando. Não sei fazer edição. Meus vídeos é tudo simples. O pessoal aí sabe que acompanha. Do jeito que vai, vai. Tem hora que eu tô muito feliz. Tem hora que eu tô meio caidinha. Tem hora que eu tô meio doente. Quando eu tô muito triste, nem gravo. E assim vai, ele sempre sai com algum problema.
Mas agora, ó, tá tranquilo, meus bichos estão quietos, tá tudo descansando, cada um no seu canto. Vamos ver até quando, né? Vamos ver se dá pra terminar o vídeo. Olha aí, gente. Esse aqui que tá quebrado, tá me parecendo bastante com esse aqui. Vamos ver se... Nossa. Não sei se dá pra ver direito. Ai, gente, não sei. Mas olha que graça. Olha que cada detalhe maravilhoso. Eu vou tirar a folha de cada um pra plantar. Pra ver se eu faço muda. Porque vai que morre, né? Igual esse aqui, ó. Nossa, era meu xodó esse aqui. Olha aí o que tá acontecendo com ele. Gente, esse lindeza aqui, que eu acho que eu já até mostrei, é igualzinho esse outro aqui, ó. Esse eu encontrei num lugar, esse eu encontrei em outro. Só tinha esses. Porque eu fucei que eu tava atrás de agavoide. Aí eu peguei esse aqui, que me parece muito agavoide. Assim, a folha também é brilhante. Parece uma porcelana. Pontinha ele tem, mas ele é redondo. É diferente. Não sei o porquê. Espero que seja uma espécie diferente mesmo. Ah, eu tenho uma folhinha lá que tá brotando de agavoide. Agora eu não sei se é desse ou do outro escuro. Qualquer hora eu mostro. Ó, outro agavoide. Dá para conhecer o agavoide porque assim, pelo brilho, tá vendo? É uma folha dura, parece plástico ou porcelana, como eu falei. Então, é Echeveria? É, mas é Echeveria agavoide. É outra espécie. Que é linda e maravilhosa. Olha isso. E esse eu acho que é diferente também. Olha aqui, eu veio duas cabeças. Gente, lindo. Lindo, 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 lindo. Nossa, tô apaixonada desses agavoides. E se por acaso eles der semente? Porque agora acho que é época de semente, né? Tá tudo florescendo. As echeveria, ai, como chama? Os calanchoe, tá tudo florescendo. E tá tudo dando aquelas florzinhas, né? E semente. Se der semente, eu vou tirar. Vou plantar, vou semear. Ah, e o que tá florescendo também são os colar. Colar de golfinho. Colar de... De bananinha. E o colar... Ah, é aquele redondinho lá. Acho que tá florescendo também. Mas é uma florzinha tão pequenininha, sai um pelinho tão fininho, eu não sei, a semente está ali no meio, eu vou olhar direito, eu vou olhar com uma lupa, cara. É muito pequeno, não enxergo direito. Bom, mas deixa eu mostrar aqui os agavoides, que eu fui mudando de assunto e acabo não esquecendo o que eu ia falar. Gente, olha que lindeza. Esse aqui eu comprei outro dia, eu já até replantei. Mas olha isso. Parece uma rosa, né? E ele tá ficando com uma cor diferente. É muito lindo. É muito. Parece uma porcelana. É muito demais mesmo de bonito. Quer falar? Ah, sim. Ele me lembra muito aquela flor que tem na água, assim, ó. Acho que é flor de lótus que chama, não sei. Me lembra muito aquilo lá. Todos eles. Olha aqui, ó. Esse aqui eu não sei se é. Eu acho que não deve ser agavoide. Mesmo porque, ó. A folha é. Não é durinha igual de plástico. Ela é um pouco mole, ó. Acho que é outro tipo de echeveria. Mas olha aqui. Essa lindeza maravilhoso. Que eu comprei. Nossa, eu fiquei tão feliz quando encontrei esse aqui. Foi outro dia, não foi hoje. E esse aqui, esse eu não replantei ainda. Eu acho que é agavoide. Olha aí. Eu acho a pontinha vermelha, gente. Olha.
Olha aí. Vou replantar. Tá meio feinho. Mas olha, grandão. Tá bem grande já. Só tinha esse também. Encontrei lá no meio, fucei. Amei. Amei, gente. E tem essa aqui, que eu comprei outro dia também. Eu ia mostrar, não mostrei, não deu. Vamos ver se dá pra ver os detalhes. Gente, eu não sei qual é essa. Mas olha que graça. Será que eu já mostrei essa aqui? Não me lembro. Ah, eu não me lembro se eu mostrei, não. Porque eu acho que tinha uma outra parecida com essa, mas ela é menorzinha. A folha dela também. Não tem o brilho do agavoide, mas é bem parecida. Acho que tá meio desidratada, tá um pouco mole. Olha que gracinha. Ah, e tem mais as colônias de cacto. Achei uma, acho que é setosa que chama. Ela tem um pelinho. Falar a verdade, eu não acho ela muito bonita, não. Eu prefiro os agavoides. Mas eu peguei porque é muito difícil de encontrar e eu quero fazer mudas para o meu futuro viveiro. Eu vou ter um viveiro de plantas. Não sei quando. Vai ser quando Deus quiser. Mas eu vou, já estou preparando pelo menos as plantas. Aí quando eu tiver, como eu falo, oportunidade, dinheiro, eu faço. Mas eu já vou estar com as plantas prontas. Ficar esperando pra quando der, não. Faça o que você pode com o que você tem. Eu tenho isso, o que eu tô fazendo é isso. Gente, olha aqui, encontrei mais um desse aqui. Acho que é o Hérnia, né? Tava vendo um vídeo esses dias. Tem aquelas flores maravilhosas. Acho que. Vamos ver se vai dar pra ver. Tá tendo sol. Então, gente, eu comprei, mas olha aqui, ó. Ele arranca e enfia aqui no vaso. Faz 2 dias que tá. Aqui pra fora. Aí eu vi que ele tava meio esquisito assim, mas eu falei, ah, eu vou pegar porque só tinha esse. E tava tudo molhado assim, úmido. Aí caiu sozinho. Tava só assim, não tava nem plantado, tava meio enfiado assim, ó. Aí eu fui ver, tava até. Olha, não tá nem seco. Bom, agora faz 2 dias, tá meio secando, né? Mas tipo assim, ó, alguém arrancou ele. Enfiou no substrato um goleado no mesmo dia e colocou lá para vender. Se ele não tivesse caído, não tivesse tão mal colocado, ia apodrecer. Porque ele caiu, eu deixei aqui, ó, o substrato começou até a secar já, mas estava bem molhado. Olha só. Esse daqui eu não tenho. Vai ser mais um para minha coleção, para o meu futuro viveiro. Gente, olha. Assim, futuro viveiro, mas eu vendo. Aqui eu. Vendo pouco, mas eu vendo. Pela internet também eu vendo. Mas com esses problemas do correio e com o preço do frete que é caro. Para algumas plantas, algumas coisas não compensa, né? Então, aí o pessoal quer semente. Gente, as minhas sementes não madurou de rosa do deserto. Tô esperando elas abrir, florescer, ó, amadurecer. E agora começou a crescer, agora eu tô tendo um tantinho bom. Eu não tinha, tinha apodrecido tudo. Por isso que eu tava falando que eu não tinha para vender. Agora vamos ver se eu colher um tanto bom, eu deixo um pouco para vender para quem não tem e tá querendo. Mas não vai ser muito não. Porque essa temporada foi meio difícil. Apesar que começou a esquentar e tá cheio de flor agora. Aí eu vou tentar fazer mais vagem, vou tentar polinizar. Só que aí essas vagens de agora, só que eu polinizo agora só daqui 3 meses. E aquelas ali, já foram uns 4, 5 meses ou mais. Tava frio e chovendo. Não abriu até hoje. Mas pelo menos começou a crescer, né? Acho que agora vai. Gente, olha. Ah, eu não quero perder esse daqui. Eu acho tão lindo. O mais bonito de todos é esse.
Ai, que eu ia mostrar mais? Espera aí. Ah, sim. É, encontrei algumas cristata. Olha aí, eu tô fazendo uma coleçãozinha de cristata também, gente. Eu desplantei ela, tá vendo? Tá meio suja, meio feia. Tava enfiada na terra, tava enfiada até perto da folha. Eu lavei, deixei de molho na água oxigenada para matar fungos e tudo, para mim poder plantar. Tava caindo as folhas, ó, tem umas aqui, tem outras ali do outro lado. Eu vou ter que fazer uma limpeza nelas. Assim, enfiaram tudo lá, ficou só isso aqui para fora. E essa terra dura mesmo, que sabe aquele torrão que fica duro? Não foi assim uma terra com substrato. Aí eu tive que tirar, né? Pra ver se mata algum fungo, alguma coisa, porque sei lá. Na terra, sei lá de onde pegaram essa terra. Olha aqui. Encontrei esse aqui também. Ele é bem vermelho. Ah, desse vermelho assim, vermelho e grande eu não tenho. Eu tenho um vermelho lá, mas ele é pequeno. Como é que é? Minuto? Ah, um miudinho. Tenho dele. Agora esse aqui é diferente. Tava meio feio, meio detonado, enfiado na terra também, até aqui de terra. Mas era o único, então eu peguei. Vamos ver se salva, né, gente? Bom, então tá. Isso que eu queria falar, que eu queria mostrar. As novas lindezas. Gente, ai, que eu ia falar. Ai, eu sou muito esquecida. Eu sou muito ansiosa. Eu tenho problema de ansiedade e de. Ai, como que é? Pensamentos acelerados. Então eu fico pensando e falando tudo um monte de coisa ao mesmo tempo, vivo a mil. Sabe, ligado no 220? E o meu cérebro, acho que não aguenta mais tanta informação, tanta coisa assim. Aí começa a dar pane, né? Porque é um problema de esquecimento, dessas coisas. De quem tem esse problema, depressão, síndrome de pânico, ansiedade e pensamento acelerado, toque. Bom, ó, se eu fazer a lista de tudo que eu tenho, vai demorar muito. Bom, então. Mas então, eu esqueço. E eu esqueci que eu ia falar. Então, bom, eu ia mostrar isso aí, depois eu faço outro vídeo mostrando outras mudinhas. Tchau!